Vou colocar a bateria dele. Vou encaixar a bateria. Pronto, encaixou, ele já liga, viu? Não tem botão liga, desliga não. Encaixou a bateria, o helicóptero tá ligado, beleza? Agora vamos ligar o controle remoto nesse botão aqui do meio, né? Pronto. E agora vamos parear. Coloca essa seta aqui para frente e para trás. Pronto, conectou. Aqui está o controle de hélice, beleza? Eu vou tentar decolar ele aqui dentro da eletrônica. Não faça isso em casa se você não quiser destruir o seu.